Escore aí, vai perder a VWAP de novo. Pegamos mais uma. Para frente, tudo no 0x0. Zero zero. Não tem risco de stop. De novo. Se perder aqui esse order block e a... pegamos de novo. Pegamos de novo. Mais de 1800 pontos no índice. Só fazem scalp. Bora para a virada de chave. Que Deus abençoe poderosamente todas as áreas da sua vida. Todas as áreas da sua vida. Debaixo da unção e do poder de Deus. Que Deus prospere seu lar, sua casa, sua família. Sua saúde... Suas finanças... Vem para o time... Vem para Stop 300 pontos... Vem para o Stop curto-alvo longo... Bora para a nossa virada de chave... A vitória é nossa... Que Deus opere poderosamente... Todas as áreas da sua vida... Segurou na média de 200... Segurou na média de 200... Vem para o time... Vem para o game... Operacional completo... Com sinais de compra e venda... Ó, bateu no gradiente... Deu cifrão... Já quer voltar... Vamos ver se vem mais. Se não, é a volta. Se não, vai lá para cima. Está segurando para notícia. Dois minutos. Ó. Já bateu aqui já era a saída. Já bateu.